Tem outro. Não tô podendo correr não, tá, galera? Aqui tá suave. Eu acho. Não vier mais, né? Passado, tá? Coração ia tá como aqui? Morre, miseras. Fala, manos! Aqui é o Lucas. E hoje, pra mais um episódio de Project Zomboid, estamos aqui com a Michone Michoninha. Com 2.771 zumbis mortos, 3 meses e 6 dias. E, manos, eu acabei de descobrir a fórmula da imortalidade aqui na prisão, velho. Mostrar pra vocês como conseguir comida de grátis, for free, pra sempre. Beleza? Então vamos dar uma olhada aqui no nosso freezer. Eu já fiz a colheita aqui. Beleza? Deu bastante tomate. E deu bastante morango também. Esse daqui dá pra colher agora? Deixa eu ver. Não, porque ele tá doente, tá vendo? Mas a gente já tá bem avançado aqui. E vamos olhar aqui no nosso freezer. No primeiro dia, eu consegui pegar... Vou mostrar aqui, 31 pássaros, beleza? 31 pássaros eu peguei. Aqui. E aqui, tem mais quanto? Mais 6 pássaros. O que que eu fiz? Eu montei a armadilha de pássaro aqui na prisão. Para você montar a armadilha e ela ser efetiva, você precisa de 75 quadrados de distância da onde você vai ficar passando, né? Só que a prisão, velho, é tão grande que você consegue fazer a caça dentro da própria prisão sem ter nenhum tipo de ônus, velho. Sem ter nenhum tipo de problema. Beleza? Então eu fiz o teste e consegui pegar 26 passos com 30 armadilhas. Mais ou menos 30 armadilhas. Vou mostrar pra vocês como é que eu fiz. E aí, se você tiver uma base na prisão, é bem de boa. O zumbi nunca vai pegar seus pássaros. Nunca vai quebrar as suas armadilhas. E você vai ter comida pra sempre, mano. Basicamente. Beleza, deixa eu só comer meu moranguinho aqui, que tá fácil. Só que o inverno tá chegando, né? Então eu acho que eu vou lá em Rosewood pra pegar mais uns 2 freezers. Freezers? Qual que é o plural de freezer? Não sei. Então eu vou pegar 2 freezers lá, vou falar que é freezers, mas eu não sei direito não, hein? A gente precisa também de uma... Eu anotei aqui, peraí. Escrever e fazer isso. A gente precisa de luzes para colocar aqui. A gente precisa pegar aquele carro branco lá para desmontar e arrumar as peças do nosso carro. E a gente precisa de uma TV. Beleza? Então a gente vai lá em Rosewood fazer isso. E eu vou mostrar para vocês onde que eu deixei as armadilhas. Ah, que você vai pôr na armadilha? Você vai cavar aqui buraco ou pegar terra. E aí vai te dar minhoca. E você vai ver só minhoca. Então é muito sustentável. Porque você vem aqui, tira a terra, vai pegar a minhoca. Depois você vai pôr ali pros passarinhos e vai. E já era, velho. GG. Beleza. Então bora pegar uma arma aqui. Vou pegar só uma picareta. Aí aqui na prisão, água e comida tem pra sempre. Beleza. Depois você faz os coletores do jeito que eu fiz aqui. E só vai faltar gasolina, né? A única coisa que você vai se preocupar é em pegar gasolina. Vou mostrar onde que eu coloquei as armadilhas. Que eu pensei assim, mano, se é só 75 quadrados, então vai dar pra pôr aqui dentro da prisão mesmo, cara. E deu certo. Então fiz a armadilha com essas madeiras que tava aqui. Coloquei essa cerca aqui daquele dia lá.
Eu desci aqui. E olha onde eu coloquei as armadilhas aqui, ó. Inclusive, deve ter pego aqui. Checar a armadilha, ó. Mais um pássaro. Então tá bem de boa, velho. Bem de boa mesmo. Coloquei a armadilha, ó. Até aqui, ó. Enchi de armadilha aqui, ó. Então é só você vir aqui todo dia colocar uma minhoquinha. Ó, pegou outro ali. Não vou ficar pegando aqui, não. Vou lá resolver o negócio dos freezers. Porque também não vai caber todo esse tanto de pássaro aí, não. Então, bem facinho. Comida infinita pra você aí na prisão. Aqui na frente. Não sei como é que tá. Lá matar aqueles malucos. Ah, pra pegar o freezer, eu acho que eu vou ter que precisar de. Vou precisar de. Alguma coisa ali, não? Pé de cabra, sei lá. E os zumbis não conseguem entrar lá, né? Eles ficam bugados ali. Vou levar as ferramentas. Que eu não sei, né? O que que vai precisar lá. Será que no Gigamart tem outro freezer? Vou pegar dois freezers. Dois freezers. Uma TV. Que essa daqui não vê VHS. E mano, aí vai dar pra viver pra sempre. Só morre se sair, velho. Onde tá as ferramentas, hein? Levar isso aqui. Levar isso aqui. Oxi. Tá cheia? Tá, joga isso aqui. Ah, eu já transferi a terra lá pra nossa. Transferi a terra lá pra nossa estufa já. Vou mostrar pra vocês ali. Tá, deixa eu ver aqui. Chave de tubo, serra. Levar o martelo, né? Chave de fenda. Será que tem martelo, hein, mano? Levar marreta. Marreta eu sempre deixo aqui. Lascou, não sei onde eu deixei o martelo, mano. O que mais tinha aqui era martelo, brother. É osso. Aqui, ó. Beleza. Aqui, ó. Fazer estufinha aqui. Não sei se dá pra fazer uma fogueira aqui pro inverno, né? Por isso que eu deixei um espacinho aqui, ó. Não sei como é que vai funcionar, não, velho. Pra manter as plantas aquecidas. Tem bastante madeira ali pra gente queimar. Mas sinceramente não sei se vai funcionar. Só testando mesmo. Pegar uns tomates ali pra nós comer. E vamos lá pra Rosewood. Pegar isso tudo aqui e já era. E deu tomate pra caramba, hein, papai. Deu tomate, mano. Olha isso, 140 tomate. Fora os que eu já comi aí. Fazer sopinha, papai. Já era. Aí faz aquele pardalzinho cozido com tomate. Ai, papai. Receba. Aí, cara, tô pensando em fazer um estoque grande de gasolina, velho. Bem grande mesmo. Mas não sei como. Só se for trazendo os carros, né? Tem que desatachar esse preto aqui. Caramba. Que a gente vai trazer o branco também. E aí eu vou começar a fazer os portões aqui já. Portão de metal, né? Vou ter que estudar metalurgia também. Agora não, onde que vai ter? E galera, depois daquele dia lá que sumiu os zumbis. Diminuiu demais, mano, a quantidade de zumbi aqui. Demais mesmo. Não sei se tinha. É,
Parece que tava tendo bug de respawn, velho. Tava respawnando muito. Agora eu não sei não, velho. Eita peste. Ah, o dia que eu não bato carro também, pode desistir, velho. Nossa, papai. Se eu não bater o carro em nenhum episódio, vocês podem ver que não é eu não. É um clone meu. No dia 12 do 10. O inverno chega no 12, né? Aí eu vou pegar esse carro aqui, ó. Matar essa mulher, né? Putz, tinha uns galões vazios lá já. De gasolina. Podia ter trazido. Esse daqui não tem não, né? Tem não. Não, meu filho, aqui, ó. Acho que lá no Gigamart deve ter os freezers, né? Podia pegar uns pisos aqui, ó, dessa casinha também, se der tempo. A galerinha. Aqui já tem dois, perfeito. Tava esperando. Faz tempo que esse machado tava prometendo quebrar. A galera ali também, ó. Tem vários nadadores agora, hein? Vou colocar. Tinha outro machado aqui, tem outro zumbi aqui. Não sei na onde. Matar aquela outra galerinha ali, porque, né? Já que tá aqui. Que essa galera aqui é da igreja, hein? Correr aqui, né? Acho que esses daqui a gente já viu se tinha galão, mas não tem não. Pegou aqui. Um monte de porcariada aqui nesse carro aqui. O nosso problema vai ser gasolina, velho. Como sempre, né?
Encheu? Oxe, tá bem judiado esse carro aqui também, papai. Porta-mala todo lascado. Uma TV que preste, piso, luzes. Onde que eu vou arrumar a luz, hein, mano? Sabe o que que eu fiz? Eu quebrei esse negócio aqui, ó. Aí não tem jeito de pegar isso aqui, não, né? Interruptor. Lascou, velho. TV, né? Bora pra TV? Será que lá no posto não tem? A gente já enche o gasolina desse trem aqui. Vamos lá ver. Apesar. Aqui deve ter, mano, TV. Mas as melhores TV eu acho que é das casas de rico, né? Então na volta a gente pega. Eita. Zumbi aqui. Tem mais? Não sei onde. Esse aqui chega ali, chega também, não? Chega. Zumbi aqui, ó. Sempre esperto com o ouvido. Vamos ver ali dentro do posto. Se tem uma TV aqui, a gente já leva daqui, né? É uma porcaria a TV daqui também. E esse rádio aqui, hein? Vou levar, mano. Vou desmontar aqui mesmo, vai. Aí, quando chega aos 40 minutos de vídeo, Lucas lembra de pedir seu like, se inscrever e ativar o sininho aí. Não se esqueça, igual o Lucas, mano. Lembrando que agora a gente tem a chave Pix, se você quiser apoiar o canal, beleza? Bom, acho que a gente tinha que ter virado ali. Mano, o freio desse carro aqui tá um crime. Vamos procurar as luzes ali, uns abajures, né? Uma TV e uns abajures ali. Abajures? Que isso aqui? Ah. Aqui mesmo. Matar o moço do chapéu. Gostei do chapéu. Pronto. Agora eu fiquei lindo. Michonne Cowboy. E a Ana Carolina postou no comentário aí em algum vídeo que
Em que momento que a Michonne tinha ficado careca com a careca amarela? Onde tem saco de lixo aqui? E era a blusa da Michonne, velho. Dei risada, viu, mano? Caramba. Será que bugou de novo o som? A mulher entrou sozinha ali, gente. Deve ter bugado o som de novo, igual naquele dia. Peguei a TV. Oxe, um monte de comida aqui. Vou levar tudo, papai. Vê se tem abajur aqui por aqui. Devo ter jantado todos os abajures por aqui da vizinhança, né? Quando eu tava upando a elétrica. Seu osso de achar, mano. Aqui, ó. Tem zumbi aqui por perto. Acabei de ganhar agilidade. Peguei um abajur. E essa coisa aqui, ó. Vou levar esses arbustos aqui também. Eita peste, quebrou. Quebrou o arbusto, já viu isso? Oxi. Canteiro de flores. O caramba. Eu vi o flor quebrar desse barulho aí. Encher minha garrafinha aqui e vambora. Agora é só chegar em casa e já era, gente. Chegou em casa e GG. Liga esse farol aqui. Ô louco. Quase capotou o carro, bicho. Um zumbi só. Bom, mas estão chegando aqui. Se você gostou, deixa o like, se inscreve e ativa o sininho para receber as notificações. E se você quiser apoiar o canal, tem a chave Pix aí, beleza? E no próximo episódio. Próximo episódio não. Eu vou dar um grau aqui na base, beleza? Estudar a metalurgia aí. E fazer os portões aqui bonitinho, tals. E quando tiver alguma novidade, eu volto aí para gravar para vocês, beleza? Então valeu, falou e até mais.